que presentes te daria? Uma estrela vando firmamento pra iluminar o vão do pensamento, pra iluminar o vão do pensamento. Uma TV na garantia, árvores plantadas no cimento, e o meu perfume na rosa dos ventos, e o meu perfume na rosa dos ventos, e o meu perfume na rosa dos ventos. Cartas de amor com frente e verso, e o meu percurso nesse universo, e o meu percurso nesse universo, e o meu percurso nesse universo. Nas horas sem fim, em que a dor não tem mais cabimento, é no teu prumo que eu me oriento, é no teu prumo que eu me oriento, é no teu prumo que eu me oriento. Catedrais de alvenaria, senhas pra não mais perder a vez. Casa, comida e 1 milhão por mês. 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 Casa, comida.